Opa! Bom ou não? Eu sou o Breakwalk e seja muito bem-vindo ao nosso canal! É, meus amigos, o Brasil está eliminado da Copa do Mundo Feminina, mas a Copa continua. E no vídeo de hoje a gente vai mostrar para vocês tudo o que aconteceu na primeira fase. E olha que essa primeira fase teve resultados incríveis, grandes zebras, grandes decepções, até mais do que a do Brasil. E a gente ainda mostra para vocês o caminho das seleções que ficaram até a grande final da competição. E para fazer esse vídeo a gente vai usar aqui o site do GE.globo e a tabela final que está disponível na Wikipédia. E o link completo com cada uma dessas referências está na descrição do vídeo. No grupo A da competição, disputaram a Nova Zelândia, anfitriã e cabeça de chave do grupo, a Noruega, única campeã mundial deste grupo, a Suíça e as Filipinas, que seria o saco de pancadas, segundo a nossa primeira análise, que tá no card aqui em cima, mas não foi muito bem assim. Na primeira rodada a gente teve uma vitória surpreendente da Nova Zelândia, em cima das campeãs de 95, a Noruega, o que deu grande esperança para as donas da casa passarem de fase pela primeira vez na sua história, mas o que se viu no restante da competição foi algo totalmente fora da curva, já que na segunda rodada a equipe da casa perdeu para as Filipinas por 1-0 e se complicou demais no grupo, mas nessa altura a situação dela estava boa, já que a Suíça era a primeira colocada, mas a Noruega vinha decepcionando com uma derrota e um empate. Mas na última rodada, Suíça e Nova Zelândia não saíram do zero e a Noruega fez 6-0 nas Filipinas, passando a Nova Zelândia no saldo de gols. E esse grupo ficou com Suíça em primeiro lugar, 5 pontos, e em segundo lugar a Noruega com 4 pontos e 5 gols de saldo, ultrapassando as donas da casa, a Nova Zelândia, em terceiro, que também tiveram 4 pontos, mas 0 de saldo. E a Nova Zelândia se tornou a primeira anfitriã da história da Copa do Mundo Feminina a não passar da primeira fase, a fase de grupos da competição. No grupo B, mediram forças a segunda anfitriã e cabeça de chave, a Austrália, o Canadá, campeão olímpico, a Nigéria e a Irlanda, Irlanda estreante da competição. E com a primeira rodada impressionante, com a Austrália ganhando o jogo, como era esperado da Irlanda, mas a Nigéria empatando com as campeãs olímpicas, Canadá em 0-0, o grupo começou a mostrar que seria surpreendente do início ao fim. Na segunda rodada, o Canadá fez o dever de casa e bateu a Irlanda pelo placar de 2-1, mas as anfitriãs da Austrália surpreendentemente perderam para a Nigéria pelo placar de 3-2, em um dos jogos mais bonitos da primeira rodada, se complicando para o final da competição. Mas na última rodada, as donas da casa enfiaram 4-0 no Canadá, campeão olímpico, e contou também com um surpreendente empate entre Irlanda e Nigéria em 0-0 para ficar em primeiro lugar do grupo. Assim a Austrália passou com 2 vitórias, 6 pontos em primeiro lugar do grupo, e a Nigéria passou em segundo com 5 pontos, 1 vitória e 2 empates, e o Canadá foi eliminado da competição em terceiro lugar, e a Irlanda, como esperado, ficou em último. É a primeira vez na história da Copa do Mundo que o campeão olímpico anterior é eliminado na fase de grupos. No grupo C, colocaram a Espanha como cabeça de chave do grupo, ela que vem como favorita no grupo C, mas subestimaram demais as campeãs mundiais, Japão, e isso não pode acontecer. Estavam também no grupo a equipe da Zâmbia e da Costa Rica, e na primeira rodada, Espanha e Japão golearam as suas adversárias. Espanha fez 3-0, Japão fez 5-0. Já na segunda rodada, Japão foi mais modesto, fez apenas 2. E a Zâmbia tornou a tomar 5 gols, dessa vez da Espanha, deixando Espanha e Japão já classificados, restando apenas definir quem seria o primeiro e o segundo colocados na última rodada, com favoritismo total da Espanha. Mas na última rodada, o Japão meteu um passeio na Espanha, 4-0 no total, sendo que o primeiro tempo terminou 3-0 para o Japão. No outro jogo, a Zâmbia conseguiu sua primeira vitória em Copa
Copas do Mundo em cima da Costa Rica, placar de 3-1. Mas o grupo ficou com o Japão com 9 pontos, 3 vitórias, 11 gols marcados e nenhum gol sofrido. De olho no Japão, se tornou o segundo time a ser classificado sem tomar nenhum gol. A diferença é que o Japão fez 11, enquanto a Suíça fez 2-1-0 para classificar. Em segundo lugar ficou a Espanha com 6 pontos. Em terceiro, eliminada a Zâmbia, e último colocado desse grupo foi a Costa Rica. No grupo D, temos a segunda força na teoria da Copa do Mundo Feminina, que é a Inglaterra. Foi cabeça de chave, medindo forças contra a fraca equipe do Haiti, da Dinamarca e da China, que tem tradição em Copas do Mundo, mas não se viu isso nessa. Na primeira rodada, a Inglaterra bateu o Haiti por 1-0 apenas, e a Dinamarca bateu a China pelo placar de 1-0, resultado que iria ser decisivo para a classificação do grupo. Na segunda rodada, a Inglaterra tornou a vencer sua adversária por 1-0. Dessa vez a Dinamarca, e a China venceu o Haiti por 1-0, embolando o grupo para a terceira rodada. Na terceira rodada, se a Inglaterra perdesse para a China, poderia ser eliminada da competição. Mas o que se viu foi uma Inglaterra impiedosa contra a China. O placar final desse jogo ficou 6-1 para a Inglaterra. E no outro jogo, a Dinamarca fez o dever de casa, bateu o Haiti por 2-0. E isso foi o suficiente para também ela se classificar. Em primeiro lugar do grupo D ficou a Inglaterra com 9 pontos, 3 vitórias. E a Dinamarca ficou em segundo lugar com 6 pontos, passando também. A China, pela primeira vez em sua história, é eliminada na fase de grupos da competição, ficou em terceiro lugar. E o Haiti não ganhou nada. No grupo E, temos talvez o grupo mais esquisito da Copa do Mundo, já que o favoritaço Estados Unidos era cabeça de chave, mas a Holanda, atual vice-campeã do mundo, não foi cabeça de chave na Copa do Mundo e caiu justamente no grupo dos Estados Unidos, coisas do sorteio da FIFA. E o que se viu nesse grupo foi também algo nunca antes visto. Na primeira rodada, Estados Unidos venceu fácil a equipe do Vietnã, mais fraca do grupo, pelo placar de 3-0. E a Holanda fez o dever de casa contra a equipe de Portugal, vencendo por 1-0. Mas na segunda rodada começou a derrocada dos Estados Unidos, já que pegou as vice-campeãs mundiais. E no confronto mais aguardado da primeira fase, não foi um jogo decepcionante, já que o placar final foi 1-1. Mas num jogaço com dois tempos bastante distintos, Holanda dominante na primeira etapa, Estados Unidos dominante na segunda etapa, e o placar de empate foi muito justo para quem acompanhou o jogo. E no segundo jogo dessa rodada, Portugal bateu o Vietnã pelo placar de 2-0, ficando com esperanças de classificação na última fase. Na última rodada, tivemos a maior goleada dessa primeira fase. A equipe da Holanda, ainda precisando de pontos para se classificar, venceu por 7-0 o Vietnã, e foi para casa como a pior equipe dessa primeira fase. Já no outro, quem ganhasse se classificaria para a próxima fase. E Portugal fez um jogo muito bonito contra os Estados Unidos. Ninguém esperava um jogo tão bom das portuguesas. E o placar final do jogo foi 0-0. Quase que as bicampeãs mundiais da competição ficam na primeira fase, hein? Nesse grupo, Holanda em primeiro com 7 pontos, Estados Unidos com 5 pontos, e a pior campanha da história dos Estados Unidos em uma primeira fase de Copas do Mundo. Portugal ficou em terceiro, eliminado com 4, e o Vietnã, saco de pancadas, tem 0 ponto. Ai, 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 agora o grupo F, o grupo do Brasil. Cabeça de chave desse grupo era a equipe da França, e além do Brasil, estavam nela Panamá e Jamaica. Na primeira rodada da competição, o Brasil meteu 4-0 no Panamá, que era a equipe menor ranqueada dessa competição, o que iludiu muito dos brasileiros, pensando que o Brasil passaria, e ainda em primeiro lugar, já que a França conseguiu não fazer gols na Jamaica, o que seria a tônica da
Jamaica nessa competição até agora. E ficou no empate. Na segunda rodada, o Brasil perdeu para a França. Era o que provavelmente iria acontecer mesmo. O placar do jogo foi 2-1. O Brasil foi dominado quase que a partida toda. E ainda conseguiu marcar um gol. E se complicou para a terceira rodada, já que a Jamaica fez apenas 1-0, o suficiente para ganhar do Panamá e ficar em segundo lugar do grupo. Já na terceira fase, tivemos um jogaço entre França e Panamá. Jogo muito aberto, que o placar final do jogo foi 6 para a França, 3 para o Panamá. Destaque para Cox, do Panamá, que fez o primeiro gol de sua seleção em Copas do Mundo. Já no jogo no Brasil, vimos um Brasil sem nenhuma chance de fazer gol. Com um futebol bem pobrinho, sem alternativas, a Jamaica segurou o Brasil até o final. E o placar final foi 0-0. Com isso, a França fez 7 pontos em primeiro lugar. A Jamaica classificou-se em segundo lugar com 5 pontos. Destaque para o seu desempenho defensivo, já que a Jamaica é a única equipe a se classificar fazendo apenas um gol na competição, mas não tomou nenhum, assim como o Japão e a Suíça. E o Brasil está eliminado na primeira fase, ato que não acontecia desde 1995. No grupo G, talvez o grupo mais fraco dessa Copa do Mundo, a Suécia era cabeça de chave e mediu forças com Itália, Argentina e África do Sul. E a Suécia venceu os 3 jogos. Primeiro bateu a África do Sul por 2-1 e a Itália bateu a Argentina por 1-0. Já na segunda rodada, a Argentina e a África do Sul ficaram no empate em 2-2. E a Suécia meteu 5-0 na Itália. E na terceira rodada, a Argentina perdeu para a Suécia pelo placar de 2-0, e a África do Sul conseguiu um resultado impressionante contra a Itália, 3-2 no placar, e a África do Sul conseguiu se classificar para a próxima fase pela primeira vez em sua história. Esse grupo então ficou com Suécia em primeiro lugar com 9 pontos, seguido da África do Sul, que fez 4, e a Itália com 3 e a Argentina com 1 estão eliminadas da competição. E o último grupo, o grupo H, reservou as duas maiores surpresas da edição de 2023 da Copa do Mundo, já que a Alemanha, cabeça de chave, mediu forças com a Colômbia, com Marrocos e com a Coreia do Sul. E a Alemanha não conseguiu confirmar o seu favoritismo e foi eliminada da competição, acreditem se quiser. E elas começaram vencendo o Marrocos pelo placar de 6-0. Mas Marrocos ia se reerguer na competição. E a Colômbia bateu a Coreia do Sul, que foi a mais fraca do grupo, pelo placar de 2-0. Já na segunda rodada, começou a derrocada da Alemanha, já que elas perderam com gol no último minuto de jogo para a Colômbia pelo placar de 2-1. E o Marrocos fez o dever de casa e ganhou da Coreia do Sul por 1-0, se reabilitando na competição. E na última rodada, o resultado mais impressionante foi o empate entre a Alemanha e Coreia do Sul pelo placar de 1-1. E quando a Colômbia não conseguiu vencer o Marrocos, além disso perder o seu jogo pelo placar de 1-0, a Alemanha viu sua classificação ir por água abaixo. Elas que são uma das 3 maiores forças do futebol feminino, no bicampeã mundial, e está fora da competição. Colômbia passou em primeiro lugar pelo saldo de gols, fez 6 pontos e teve saldo de 2. O Marrocos também com 6 pontos, por ter tomado a goleada da Alemanha na primeira rodada, ficou com um saldo de -4, mas mesmo assim está na próxima fase. E a Alemanha eliminada com 4 pontos, e a Coreia do Sul conseguiu 1 ponto. E esse foi todos os resultados da primeira fase. As artilheiras da competição são Miyazawa, do Japão, ela continua na competição, e Pop, da Alemanha, todas elas com 4 gols, só que Pop está eliminada. Nas oitavas de final, seguindo a ordem da data dos jogos, a Suíça pega a equipe da Espanha, a Holanda mede forças com a África do Sul,
e o Japão pega a Noruega. Num confronto entre duas campeãs mundiais, a Noruega venceu em 1995 e o Japão venceu em 2011, único confronto entre campeãs dessa fase. No dia 6 jogam Suécia e Estados Unidos. Suécia é muito forte no futebol feminino, mas nunca foi campeã mundial. Os Estados Unidos é o papa títulos dessa competição. Tem 4 títulos, mas vem muito mal. Mas agora tudo muda, é mata-mata. Já as anfitriãs, a Austrália, joga no dia 7 contra a equipe da Dinamarca e tem grande chance de passar a próxima fase. Já a França caiu no colo do Marrocos. Marrocos que vem fazendo história tanto no feminino quanto no masculino. E deve ser a queridinha dos brasileiros até o final da competição, pelo que a gente viu no futebol masculino. Já uma das favoritas, a Inglaterra, joga também dia 7 e enfrentam a equipe da Nigéria. Já no jogo mais esquisito das oitavas de final, a Colômbia, que foi primeira colocada, pega a equipe da Jamaica e seu sistema defensivo impenetrável e tenta ser a única equipe sul-americana campeã mundial feminina. E assim ficou o chaveamento da Copa do Mundo Feminina. De um lado, Suíça e Espanha medem forças e quem passar pega o vencedor de Holanda ou Países Baixos e África do Sul. Na outra perna, desse lado da chave, o Japão pega a Noruega e quem vencer pega a Suécia ou Estados Unidos. E do outro lado, a Austrália mede forças com a Dinamarca e quem vencer pega a França ou Marrocos em uma perna. E na outra perna, Inglaterra pega a Nigéria e quem vencer pega a Colômbia ou Jamaica nas quartas de final da competição. Do lado de cima da chave, eu apostaria em uma semifinal entre Holanda e Japão e os Estados Unidos eliminados para a Suécia nas quartas de final. E do outro lado, a anfitriã Austrália vai chegar à semifinal provavelmente para pegar a Inglaterra. E para mim, a Inglaterra será a campeã mundial de 2023 do futebol feminino. Beleza! E por hoje é isso. Se você gostou do que viu, deixa aquele like pra gente, se inscreva no canal e ative os sininhos para não perder nada que acontece aqui. E se possível, compartilhe esse vídeo com todo mundo. Aqui a gente vai deixar algumas sugestões para você continuar assistindo o nosso canal. Contamos com a ajuda de todo mundo para ajudar esse canal a crescer. Então, um abraço do Break Balk aqui, fiquem com Deus e até o próximo vídeo!